like the street lights lit this town. Like a fire in a blaze, gotta burn it down. Can't be afraid to leave this out. We got this far, don't know how. Começando mesmo pra vocês, só mesmo com o celular de pé pra depois postar pra vocês lá no Instagram. Inclusive, se você não me segue, já no começo do vídeo aqui, corre lá e me segue, moçada. É @davale31, eu posto tudo lá pra vocês. Beleza, moçada? Ó, o João tá lá com o caminhão lá na frente, ó. O pai já descarregou duas lá, como eu falei. Essa vai ser a terceira agora, que tá 3/4. E eu desci agora, moçada, que eu vou ali no barracão pegar um negócio. E também para iniciar o vídeo para vocês, fiz a safrinha 2023, moçada. Como eu falei, devagarzinho estamos começando. Aqui, ó, a variedade que a gente deu início na nossa colheita foi o 2702. Aí, ó. Olha ele aí. Por que que eu digo devagarzinho a gente está começando? Porque a umidade vai dar um pouco elevada ainda do que o normal que eles vão receber esse ano. Como vai dar muito milho e tá dando muito milho nas colheitas que tá tendo por aí, então a cooperativa vai se ver apurada para receber esses grãos. Se tiver muito úmido, vai atrasar mais no tombador e tal para eles fazerem a secagem. Então eles estão exigindo nós produtores colher com umidade mais baixas. Então a gente antes tinha um costume de colher com 27, 28. Nesse ano eles estão exigindo que todos colhem abaixo de 25, ali com 22 de umidade. Eu sei o pessoal que de outro estrado aí vai achar até
estranho a gente colher com 28, mas todas as safras passadas aí a gente colhia com essa unidade. Mas vamos lá, o pai dele na máquina. Para quem é novo no canal, essa é uma 550, tem 13 linhas, 45. Vai que vai, moçada, se Deus quiser. Esse é o primeiro dia de vários. Como eu falei pra vocês, não sei se a gente vai dar início, vai dar sequência na colheita amanhã por conta da umidade. Mas estamos colhendo mais esse caminhão aí, né, pra ver a umidade que vai dar. Na máquina tá dando 24, 24,5 mais ou menos. A gente espera na cooperativa uns 26,5, 27. Coisa que pra eles vão estar muito alto ainda. Então, por isso que eu falo que eu não dou certeza pra vocês. E nem a gente tem certeza se vai dar sequência na colheita amanhã ou não. Aí o pai já tá descarregando aqui, pessoal. Vou fazer umas fotos ali da frente. Moçada, tem uma mancha bem por aqui, ó. Ali, ó. Bem aqui no meu dedo, ó. Eu acho que é alguma coisa da película que eu tenho na câmera, cara. Aí fica essa manchinha meio escura aí. Turma, aqui ó, o negócio tá complicado pro pai colher, porque aqui ó, foi plantado, vamos supor, de cima pra baixo. Então os haters fazem assim, passa lá por cima do barracão e vai lá no final da roça, moçada. Então se o pai pegar o eito direto, ele vai dar toda essa volta, vai abrir o eito no meio da lavoura. Então não é o que a gente tá querendo hoje, por não ter a certeza de que vai colher o talhão inteiro, entendeu? Agora, então por isso que o pai tá pegando de baixo para cima, então tá pegando ao contrário do plantio, e ele tem que estar direto achando as ruas da emenda, que nem ali. Daqui a pouco ele vai ter que virar, aí vai morrer lá, aí ele vai ter que achar a rua de novo, tipo de baixo para cima, ao invés de abrir o eito, que seria o certo. Ali ele teria que continuar, ó. Do jeito que ele tá indo, ele teria que continuar lá pro meião da roça até o final, coisa que aí iria abrir a lavoura no meio, entendeu? Então agora ele vai ter que pegar dali, ó, pra cima, voltar até lá onde morre, lá na cerca, voltar, entendeu? Quando a gente lotar o caminhão, for descarregar a outra lá, pilotar o caminhão, for levar pra cooperativa, aí eu vou junto lá com o João e depois também passo a umidade aí pra vocês, pra ver quanto que vai dar ou não. Mas é aquilo lá que eu falei pra vocês mesmo, uns 26,5, 27. Mais ou menos. Fechou, piazada? Aí foi mais bonito. Tocando o caminhão pra frente ali, ó. Tô aí com o João. Fala aí, João. Fala, moçada. Tá de boa, não? Opa. Vamos lá, moçada. O pai tá cheio ali, ó. Eu acho que é mais uma aí, né, João? O que você acha? É, se não encher, falta pouquinho.
Vamos ver, moçada. Tá úmido, ó. Na mão assim ele tá bem úmido ainda. Aí, ó. Mas vamos ver o que, que vai dar, né? Isso aqui provavelmente já enche. Aí a gente leva lá pra ver a umidade que vai dar. É, moçada, deu não, ó. Faltou um pouquinho. Vai colher lá um pouquinho para completar aí. Aí, ó, modo de dizer aí, moçada. Completou na gata, hein? Você vê que cabia mais um saco dois aí, ó. Vamos lá, vamos donar agora e vamos partir para a cooperativa. Estamos descendo aqui para a Moega agora. Já fizemos a classificação ali. Depois a gente descarregar, se estiver lá em casa, eu volto para vocês aí falar a umidade. Enquanto isso, ó, já deixa nos comentários que umidade vocês acham que está dando, moçada. Passou um pouquinho longe daquele lá que eu falei para vocês, moçada. De 26, 27. Chega lá, eu falo para vocês, moçada. Está doido. Cara, vamos tombar o bicho aí, ó. Vai comentando aí, moçada, que umidade que ele acha que dá, ó. Quando eu estiver lá na sede, lá eu volto falar pra vocês. Fala, moçada, pessoal, é o seguinte, eu tô vindo aqui agora pra finalizar esse vídeo pra vocês. Eu tinha gravado o vídeo finalizando, mas eu acho que eu tava fazendo uma geral na minha galeria e acabei pagando o final desse vídeo. Bom, moçada, ó, é o seguinte, eu falei que ia voltar pra falar pra vocês questão de umidade, quanto que tinha dado, que deu bem acima, bem longe do que a gente esperava lá dos 26, 27. Deu 30, moçada, 30,1 de umidade, vocês têm noção disso? Num ano que a cooperativa se vê doida para receber milho seco, nós levamos uma viagem com 30. Você tá doido, moçada? Você tá doido? Essas imagens que vocês estão vendo aí agora com o drone é do próximo vídeo de colheita aqui na fazenda do pai. E aí a umidade já tá boa, mas nesse dia a umidade não colaborou não, moçada. Foi os 30 mesmo. A gente teve que parar por ali, só colheu aquela viagem lá bem no cantinho lá da roça. E aí agora já estava dando seus 24, 23 de umidade e a gente colheu todo o talhão. Fechou, moçada? É nóis. Até o próximo vídeo. Acompanha que essa safrinha vai ter muito vídeo top. Me segue no Instagram também, que é @dovalde31. Lá eu tô postando tudo para vocês. Caixa de pergunta, reels, story, tudo quanto é tipo. Fechou, moçada? É nóis e tamo junto.